Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao canal. Se ainda não é inscrito, aproveita para se inscrever. E você que me segue aí, o meu muito obrigada, viu? E quero agradecer a todos que estão chegando aí agora no canal, tá? Deixa um comentário me informando o que que vocês estão achando dos trabalhos que eu venho postando. Hoje eu vou mostrar esse Souplas. Olha que lindo! Ele é muito rápido de fazer, viu? Bem delicado. Os pontos aqui são deitados, né? E dá uma delicadeza incrível, porque acaba sendo simples, mas ao mesmo tempo muito lindo esse trabalho, tá? Ele ficou no tamanho de 35 centímetros, então ficou um tamanho bacana. E eu utilizei o fio barroco da Círculo, né? Max Color. Essa tonalidade que eu estou utilizando, esta cor, é a cor 3951 Viva Magenta, tá? Se você, dependendo da numeração de Souplas que você fizer, você já tem que comprar a quantidade de fio certa, porque se mudar o lote, pode mudar a tonalidade da linha. Aí você compra a mesma cor, mas mudando o lote, às vezes dá uma diferença, viu? Então fica aí a dica. Um novelo desse, de 452 metros, dá para fazer quatro Souplas desse. Você vê que ele é bem econômico, né? Então deu para fazer quatro Souplas e ainda restou um pouquinho que vai dar para a gente trabalhar o porta guardanapo. Então, assim, um novelo deu quatro. Então, dois novelos você vai fazer aí um joguinho de Souplas de seis peças e ainda vai sobrar fio para você. Mas lembrando, eu comprei o novelo maior, de 452 metros, tá? Deixa eu ver aqui se eu acho o peso dele para me te informar. Mas você sabendo aqui, 400 gramas, viu? E para trabalhar esse fio, né, que é o fio número 6, eu estou utilizando a agulha de crochê 3,5 milímetros. Vamos lá, o passo a passo? Se tiver alguma dúvida, deixa aí nos comentários, que é um prazer te ajudar. E se quiser receber aí os vídeos antecipados de amigurumi, tapete, Souplas, seja membro do canal, tem valores aí bem acessíveis. Além de estar ajudando o canal, você vai estar recebendo os vídeos em primeira mão, tá bom? Vamos lá? Vamos iniciar com um círculo mágico. Dentro desse círculo, eu vou colocar 12 pontos altos. Eu vou iniciar fazendo três correntes, ó. Subo três correntes. Esse equivale ao meu primeiro ponto alto. Laço o fio e vou fazer mais 11 pontos altos dentro desse círculo. Ó, pessoal, feito os 12 pontos, contando já com as três correntinhas, eu vou fechar o círculo e vou finalizar a carreira, ó, uma, duas, três, nessa terceira correntinha, fazendo um ponto baixíssimo, certo? Eu vou puxar aqui o fio do centro para ficar bem fechadinho. Olha como ficou. A próxima carreira, eu vou caminhar para o ponto da frente, vou fazer um ponto baixíssimo e subo três correntes. No mesmo lugar, eu vou fazer um ponto alto. Então, eu laço o fio e faço mais um ponto alto. Então, eu tive um aumento. Essa carreira será toda de aumento. Eu venho no próximo ponto e já faço dois pontos altos no mesmo ponto de base. E desta forma, eu vou trabalhar até finalizar a carreira. Dois pontos altos para cada ponto de base. Vou finalizar a segunda carreira e ao todo ficamos com 24 pontos altos. E vou contar aqui, ó, uma, duas, três, venho na terceira correntinha, faço um ponto baixíssimo e finalizo a segunda carreira. Ó, ficou desta forma.
A terceira carreira, eu já venho pro ponto da frente, insiro a agulha, faço um ponto baixíssimo, subo três correntes. Laça o fio no mesmo lugar, um ponto alto. Então, aqui eu já tive um aumento nessa carreira. Laça o fio, no próximo eu vou fazer um ponto alto. No próximo eu faço um aumento. Dois pontos altos no mesmo ponto de base. No próximo, um ponto alto. E no próximo, um aumento. Então, eu vou fazer essa sequência por toda a carreira, fazendo um ponto alto e um aumento. Então, aqui eu fiz um ponto alto, esse próximo será o aumento. Certo? Um ponto alto, um aumento. Ó, pessoal, vou finalizar a minha terceira carreira aqui na terceira correntinha com um ponto baixíssimo e ao todo ficamos com 36 pontos altos, tá? A próxima carreira eu já caminho pro ponto da frente, ó, faço um ponto baixíssimo, subo três correntes, no mesmo lugar eu já faço mais um ponto alto, então eu já tive aqui meu primeiro aumento. E vou fazer dois pontos, ó, um para cada de base. E aqui o meu segundo. No próximo será o aumento, dois pontos altos no mesmo ponto de base. Agora eu faço dois pontos altos, um, e no próximo o segundo. E agora eu faço o aumento. Então, a sequência desta carreira será o aumento e dois pontos altos, certo? Então, aqui eu fiz o aumento, fiz um, dois, no próximo é o outro aumento. Vou trabalhar essa sequência por toda a carreira. Ó, pessoal, vou finalizar a minha quarta carreira com um ponto baixíssimo aqui na terceira correntinha e ao todo nós ficamos com 48 pontos. Já vou caminhar aqui, ó, pro pontinho da frente, faço um ponto baixíssimo, subo três correntes, equivalendo ao primeiro ponto alto e mais um ponto alto no mesmo lugar. Laça o fio, vou fazer uma sequência de três pontos altos. Um para cada ponto de base. Feito o terceiro ponto, o próximo será o aumento. Dois pontos altos no mesmo ponto de base. Então, a sequência será essa, três pontos altos e um aumento. Vou trabalhar desta forma até finalizar a carreira. Ó, pessoal, vou finalizar a quinta carreira com um ponto baixíssimo na terceira correntinha e ao todo nós ficamos com 60 pontos. Então, aqui, uma, duas, três, quatro, cinco carreiras feitas e nessa carreira número 5 estamos com 60 pontos. A carreira número 6, eu venho aqui, ó, no pontinho da frente, faço um ponto baixíssimo, subo três correntes, laça o fio e faço mais um ponto alto no mesmo lugar. Então, eu tive o meu primeiro aumento e vou fazer quatro pontos altos, um ponto para cada de base. Aqui é o meu quarto ponto, agora será o aumento, dois pontos altos no mesmo ponto de base. Então, a sequência será essa, quatro pontos altos e um aumento. Vou trabalhar essa sequência por toda a carreira. Ó, pessoal, vou finalizar então a sexta carreira e ao todo ficamos com 72 pontos altos. Aí, vou finalizar na terceira correntinha com um ponto baixíssimo, já caminho para o próximo ponto com um ponto baixíssimo, subo três correntes, laça o fio no mesmo lugar, eu já faço um ponto alto. E vou fazer agora uma sequência de cinco pontos altos.
Ó, fiz 5 pontos altos, agora eu vou fazer o aumento, 2 pontos altos, no mesmo ponto de base. Então, a sequência desta carreira será 5 pontos altos e um aumento. Vou trabalhar essa sequência por toda a carreira. Vou finalizar a sétima carreira com um ponto baixíssimo na terceira correntinha e ao todo ficamos com 84 pontos altos na sétima carreira, certo? Agora, nós vamos trabalhar da seguinte forma. Eu vou subir duas correntes, certo? Aqui vai equivaler a meio ponto alto. E vou fazer mais duas correntes. Laço o fio e venho aqui, ó, nesse sentido dessas duas primeiras correntes, passando assim por trás, buscando a laçada. Firmo aqui essas laçadas com esse dedão aqui e vou fazer um ponto alto. Ó, tiro duas e tiro duas. Então, eu fiz meu primeiro pontinho. Laço o fio, pulo um ponto, venho no próximo, puxo a laçada e tiro de uma vez, ó. Tirei de uma vez, fiz meio ponto alto. Duas correntes, laço o fio. Pegando aqui, ó, nesse meio ponto alto, eu faço um ponto alto. Laço o fio, pulo um, venho no próximo e faço meio ponto alto. Tiro tudo de uma vez, certo? Então, eu fiz meio ponto alto. Faço duas correntinhas. Essa correntinha que eu faço, ela equivale também a meio ponto alto, tá? Porque aí ele vai estar deitado, que aí eu laço o fio aqui, ó, e faço um ponto alto, pegando esse meio ponto alto que a gente fez. Ó, tá vendo? Os pontinhos vão ficando deitados. Laço o fio, pulo um, venho no próximo, faço meio ponto alto, duas correntes, laço o fio. Pegando nesse meio ponto alto, eu faço um ponto alto. Laço o fio, pulo um ponto, venho no próximo, faço meio ponto alto, duas correntes, laço o fio, pegando no meio ponto alto, eu faço um ponto alto. E desta forma, eu vou trabalhar por toda a carreira. Você viu que é simples? É só tirar de uma vez para fazer um meio ponto alto, duas correntes, laça o fio e pega aqui no meio ponto alto, busco uma laçada e faço um ponto alto. Então, esse aqui de dentro, pegando meio ponto alto, eu faço o ponto alto normal, certo? Só aqui de base que eu faço meio ponto, ó. Tiro de uma vez, duas correntes e um ponto alto. Se você tiver dúvida, você pode estar voltando o vídeo aqui, ó, para você ver como fazer. Mas vamos fazer mais uma vez? Vamos aproximar aqui. Só porque tem muito pessoas iniciantes aí no canal, então eles têm assim, tem mais dificuldade de entender, né? Então, ó, eu pulo um ponto, venho no próximo, puxo uma laçada, tiro tudo de uma vez. Então, eu fiz meio ponto alto. Faço duas correntes, laço o fio. Nesse meio ponto alto que a gente acabou de fazer, eu insiro a agulha assim, ó, puxo a laçada e vou fazer um ponto alto. Viu? Laço o fio, pulo um, venho no próximo, vou repetir esse mesmo processo. Tiro de uma vez, duas correntes e um ponto alto pegando no meio ponto alto de base. E vai ficando desta forma, bem bonitinho. Aí, pessoal, ó,
Já fiz toda a carreira, olha o resultado. Aí, conforme a gente for trabalhando, você vai perceber que ele vai ficar bem certinho na mesa. Essa carreira aqui dá a impressão que ele tá um pouco querendo embabadar, mas na próxima carreira ele já vai ficar bem certinho. E para finalizar aqui, ó, o meu último ponto, eu venho aqui, ó. Aqui tá as duas correntinhas equivalendo, né, essa parte de cima do nosso detalhe. Então eu venho aqui, ó, bem no pezinho, tá vendo? Do início aqui da corrente. Certo? Então finalizei. Aí eu venho aqui, ó, na correntinha faço um ponto baixíssimo e na próxima corrente um ponto baixíssimo. Caminhei para cima desse detalhe que nós fizemos e vou subir três correntes, agora equivalendo a um ponto alto, certo? E vou fazer mais três correntes equivalendo ao ponto alto deitado. Laça o fio e vou firmar aqui, ó, nesses três pontos altos, eu puxo a laçada, firmo aqui com o dedo e faço um ponto alto. Laça o fio, ó. Busco uma laçada e faço outro ponto alto. Então, eu fiz aqui o meu primeiro bloquinho, tá vendo? Laça o fio. Eu venho no próximo bloco e conto uma, duas. Na segunda correntinha, eu insiro a agulha, puxo uma laçada e faço um ponto alto. O primeiro é sempre mais enjoado de fazer. Mas os próximos é bem mais fácil, porque aí a gente já tem o ponto alto de base. Aí eu vou fazer três correntes, laça o fio, aqui no ponto alto eu faço dois pontos altos. Então, fiz um, laço o fio e faço mais um ponto alto. Ó, ficou desta forma. Laça o fio, venho no próximo bloquinho, conto um, dois. Na segunda correntinha, eu vou fazer um ponto alto. Feito o ponto alto, eu faço três correntes. Laça o fio, nesse ponto alto que a gente acabou de fazer, eu vou fazer dois pontos altos. Um, dois. Laça o fio, uma, duas. Venho aqui na segunda corrente, faço um ponto alto, três correntes, laça o fio no ponto alto que a gente acabou de fazer, vou fazer dois pontos altos, um, dois, laça o fio no próximo bloquinho, uma, duas, venho na segunda corrente, faço um ponto alto. Três correntinhas, laça o fio nesse ponto alto que acabamos de fazer, eu vou fazer dois pontos altos, ó, um, dois. Olha como tá ficando. Fica bem bonitinho, né? E assim dá para você acompanhar bem. Espero que você tenha entendido aí como fazer esse bloquinho. E vou trabalhar desta forma até finalizar a carreira. Ó, pessoal, já trabalhei por toda a volta, ficou desta forma. Ele vai ficando bem bonitinho. Aí, aqui, ó, no meu último, eu venho aqui no pezinho das correntinhas, né? Que a gente trabalhou. Tá vendo, ó? Bem no pezinho. E faço um ponto baixíssimo. Aí, ó, ficou desta forma. E vou caminhar com pontos baixíssimos, ó. Uma, duas, três. São as três primeiras correntinhas que nós fizemos do bloquinho, né? Você lembra que a gente faz essas três correntinhas para virar e fazer os pontos altos. Então, eu caminhei nessas correntes. Agora, eu vou fazer a mesma sequência que a gente acabou de trabalhar. Eu vou subir aqui as três primeiras correntes equivalendo ao primeiro ponto alto.
Aí eu faço três correntes, que é equivalendo a um ponto alto deitado. Laça o fio, ó, e venho aqui, ó, nessas três correntes, nessas três primeiras que nós fizemos, puxo uma laçada e vou firmar essa laçada assim com o dedo e faço o meu primeiro ponto alto. Tá vendo? Aqui no caso será o segundo, porque essas três correntes equivale ao primeiro ponto alto, então esse é o segundo e faço mais um ponto alto. Sempre esse primeiro aqui é o mais chatinho de fazer. Mas aí depois fica bem facinho. Aí eu já laço o fio, conto uma, duas, três, nessa terceira correntinha faço um ponto alto. Três correntes, laça o fio, nesse ponto alto eu faço mais dois pontos altos. Certo? Então tá pronto o meu segundo bloquinho. Laça o fio. Conto uma, duas, três. Na terceira correntinha, eu faço um ponto alto. Três correntes. Laça o fio. Nesse ponto alto, eu faço mais dois pontos altos. E assim vai formando o bloquinho, tá vendo? Laça o fio. Uma, duas, três. Faço um ponto alto. Três correntes, laça o fio nesse ponto alto que acabamos de trabalhar, faço mais dois pontos altos. E vou trabalhar essa sequência por toda a carreira. Você vai perceber que é exatamente igual à carreira anterior, certo? Ó, pessoal, então, finalizei aqui a minha carreira. Aí, eu vou finalizar aqui, ó, no pezinho desse primeiro motivo que nós fizemos. Eu pego uma laçada aqui da correntinha, bem aqui de dentro. Faço um ponto baixíssimo e vou caminhar três correntes. Ó, vem aqui na primeira correntinha, faço um ponto baixíssimo. Na segunda, um ponto baixíssimo. E na terceira correntinha, um ponto baixíssimo. E vou subir três correntes equivalendo ao primeiro ponto alto, certo? Como essa é a última carreira de acabamento, nós vamos fazer um picô também. Então, aqui eu fiz três correntes equivalendo ao ponto de base. Agora, eu vou fazer mais três correntes equivalendo ao ponto que vai ficar deitado. E faço três correntes equivalendo ao picô. Só nesse início que é esse tanto de correntes, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntes. Agora, eu vou contar, ó. Uma, duas, três, quatro. Venho nessa quarta corrente e faço um ponto baixíssimo. Feito assim, o meu ponto picô. E vou fazer... Ó, eu laço o fio, venho uma, duas, três, tá vendo? Nessas três primeiras correntes, puxo uma laçada, firmo assim com a mão e faço dois pontos altos. Então, aqui eu fiz o meu primeiro bloquinho e já com um pontinho picô, tá vendo? Laça o fio, conto uma, duas, três, nessa terceira correntinha eu vou fazer um ponto alto. Seis correntes, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Volto na quarta, uma, duas, três, quatro. Venho nessa quarta correntinha, faço um ponto baixíssimo. Laça o fio nesse ponto alto de base, faço mais dois pontos altos. Então, aqui fiz dois pontos altos. Então, já fiz mais um bloquinho com um pontinho picô. Laça o fio, conto uma, duas, três, nessa terceira correntinha, faço um ponto alto. Seis correntes, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Volto na quarta correntinha e faço um ponto baixíssimo, formei um picô. Laça o fio no ponto alto de base, vou fazer mais dois pontos altos.
Viu? É simples, é só ter atenção que você consegue fazer essa sequência. Laça o fio, venho no próximo bloco e conto 1, 2, 3, na terceira correntinha, um ponto alto. 6 correntes. Volto na quarta e faço um ponto baixíssimo. Laça o fio no ponto alto aqui de base, eu vou fazer mais 2 pontos altos. Viu? É simples, é uma carreira simples, é só ter atenção mesmo, ó. Fica os pontos picô perfeito. E desta forma eu vou trabalhar por toda a carreira. Ó, pessoal, já trabalhei por toda a volta, fica bem bonitinho o trabalho. E aqui eu vou finalizar bem no pezinho aqui, ó, na correntinha. Pegar um ponto aqui bem firme, para que esse acabamento aqui fique bem firme também. Faz um ponto baixíssimo, vou cortar esse fio, puxar a laçada assim e colocar essa ponta aqui na agulha. Então, com o fio aqui na agulha, eu vou passar aqui mais uma vez nessa corrente, só pra dar uma tensionada aqui e ter certeza que ficou bem passadinho aqui esse acabamento, né? E vou vir pelo avesso, ó, vou passar aqui por baixo desses pontos, vou tensionar. Ó, deu uma tensionada aqui, mas eu observo para ver se não deformou. Tá vendo que tá igual todos? Então é isso mesmo. E vou passar mais um pouquinho aqui para baixo pra gente fazer um nó. Eu gosto de fazer isso porque deixa o trabalho bem feito. Ó. Cheguei aqui nessa parte de baixo, vou pegar uma laçadinha aqui, ó, bem por dentro. Passo aqui por dentro da laçada, então já fiz o nozinho. Dou uma tensionada nesse nó. Venho no pontinho aqui da frente, ó. E vou fazer mais um nozinho. Passo por dentro, feito o nó. Eu vou passar por baixo desses pezinhos aqui, ó. Desses pontos aqui de baixo. Tensiono, dou uma puxadinha assim para o fio ficar bem certinho e pode cortar esse excesso. Então aqui já ficou arrematado. E aqui no centro eu vou fazer também um nozinho para deixar mais seguro também o início. Você viu que é bem rápido, na hora que você pegar a prática de fazer, você faz um rapidinho. Pegar uma laçadinha aqui mais de dentro. Passo aqui por dentro, faço um nó, tensiono esse nó e já corro um pouquinho esse fio por baixo dos pontos. Eu faço esse nó mais por segurança, né? Porque quando a gente faz os pontos altos, a gente já pega dois fios aqui. Mas eu gosto sempre de fazer esse nozinho aqui também no círculo mágico. E olha como ficou. Fica bem bacana o trabalho, o acabamento. Esse pontinho picô, ele dá um efeito muito bonito no trabalho. Eu espero que você tenha gostado, viu? Me fala aí, deixa um comentário, o que que você achou, se você teve dificuldade, se você achou fácil. Isso para mim é muito importante saber, tá? Muito obrigada por sua companhia até aqui. Um grande abraço e até o próximo vídeo. No próximo vídeo eu mostro o porta-guardanapo, tá bom? Acompanhe aí.